Olá, vou jogar mais um jogo de cartas de Android, mas eu acredito que esse tenha na Steam também, pelo menos eu olhei esses dias e tinha, e iOS acho que também tem. Também é um jogo que veio de um card game físico, que foi bastante popular quando saiu, acho que ainda é um pouco, mas menos, e vou jogar, né? Acho que dois players fica legal. Vou botar aqui um modo aleatório de personalidade do jogador. E vamos lá. Eu não jogo muito bem esse aqui. Eu gravei o mesmo episódio outro dia e eu ganhei. Mas o vídeo ficou bugado e agora eu aposto que eu não vou conseguir ganhar. Tá, ele jogou primeiro, agora sou eu. Esse jogo é bem abstrato, apesar de ter a temática de a gente estar pegando essas pedrinhas para construir joias para. Como é que se diz? Ah, eu esqueci a palavra, né? Mas a gente quer deixar essas pessoinhas aqui bem felizes. Aí o que que a gente tem que fazer? A gente pode pegar as pedrinhas daqui do canto. A gente pode pegar duas de uma pilha que tenha quatro ou mais, ou uma de cada pilha, não importando quantos tem lá. Isso é uma das coisas que a gente pode fazer. A outra coisa que a gente pode fazer é, se a gente tem o requisito para uma dessas cartas à mesa, a gente paga os requisitos e compra a carta para nós. Algumas cartas têm número, que são pontos de vitória, e outras têm só um símbolo. Se eu construir uma carta, por exemplo, essa que tem o rubi, ela começa a contar como um rubi para as próximas. Então, se eu quiser construir essa aqui, tendo essa carta, eu só preciso pagar os outros três, porque um rubi eu já tenho. Ou uma dessas, eu preciso pagar mais um rubi e dois diamantes, porque eu já tenho esse aqui. Então, dessa forma, a gente vai construindo uma gama de recursos aqui que torna possível comprar essas cartas caras, até porque as pedrinhas a gente tem um limite de 10 na mão. E as cartas não tem limite. Outra coisa que a gente pode fazer, outra jogada, é reservar uma carta da mesa que a gente ainda não possa construir, para construir depois e ninguém poder construir antes da gente. E aí, quando a gente faz isso, a gente ganha um desses ourinhos, que é um coringa, junto. E é a única forma de conseguir o ouro. E ele joga até alguém fazer 15 pontos. Aí o resto dos jogadores tem mais uma chance de tentar chegar nisso. E daí, quem tiver maior pontuação ganha. O que que eu quero fazer? A primeira coisa boa de fazer é olhar aqui do lado, para ver um caminho que seja interessante de seguir para tentar pegar esses pontos extras. Inicialmente, já dá de perceber que a gente tem branco, preto e vermelho em pelo menos três das cartas. Verde só numa e azul em nenhuma. Então, apesar de ser bom construir azul para ganhar os pontos e para ter recurso para construir cartas novas depois, não tá sendo tão importante por questão dos nobres aqui do lado. Já eu diria que branco e preto tá bem legal tentar construir. Se eu quiser cartas brancas e pretas, por enquanto não tem nenhuma branca na mesa. Então talvez eu queira pegar umas pedrinhas brancas para ir montando um recurso. Claro que isso aqui eu tenho que ter quatro cartas das brancas e quatro cartas das pretas, né? Não são apenas pedrinhas e cartas, que nem são essas aqui. Eu vou pegar. Um de cada aqui, ó.
Vou tentar pegar essa ou essa, deixa eu ver. Não, não consigo essa ainda. Aqui. O que que ele vai comprar? Ela, aliás. Eu consigo pegar aqui. Vou comprar aqui. Sim. Vou pegar a última branca. Tá, eu tenho que retornar uma pedrinha. Próxima preta. Mais uma. Uma branca, então. Começar a pegar verde, porque eu tô muito vazio de verde. Daí a pouco eu vou começar a não ter como comprar as coisas mais caras, mesmo seja das cores que eu preciso, porque eu não vou ter verde pra trocar. Ela tá com muito ponto na minha frente já. Consegui uma carta, mas ainda estou 3 pontos atrás.
Eu consigo mais 4 pontos agora, então. Não vai dar. Eu empatei. E ganhei. Por que que eu ganhei? Eu não sei qual que é o critério de desempate. Então, tá. Ah, eu gostaria de saber. Deve ter um lugar onde tem um manual aqui. Tutorial. Não, não quero jogar um tutorial, não. Design. Yes. Quero só ler as regras. Que é isso aqui? Ah. Acho que nem tem, hein? Que é Challenge? Eu nunca joguei isso. Vamos ver. Kashmir. A partir do turno 10, o valor dos pontos de prestígio aumenta um para cada um turno. Vamos ver o que é isso. Ok, isso fez algum sentido? Pra mim, não. Eu só saí fazendo ponto. Vamos ver o que que tem mais aqui. O Koh-i-Noor, aquela marca de lápis.
tem que fazer 31 pontos dentro de 30 turnos. As cartas foram modificadas, não tem os nobres. Tá bom. Nossa. Estranho. A regra básica de pegar pedrinha não tá contando do jeito. Posso pegar três vermelhas? E mais um? Ok. Quase acabando meus turnos, tem 13 pontos ainda. Não foi tão difícil. Quer dizer, faltou um turno. É até que interessante esse modo.
parece que deu de ter uma ideia interessante de como é o jogo. Não vou jogar mais por enquanto, porque o vídeo já ficou com um tamanho legal. Esses jogos de carta é bom porque os vídeos não precisam durar 40 minutos. 20 já dá de jogar uma ou duas partidas e mostrar bem como eles são. Então, acho que por enquanto é só, e a gente aparece aí de novo nos próximos episódios. Valeu!